do cinema. Muito agradecido por tudo que a senhora tem feito por mim. Só que a partir de amanhã eu durmo lá no alojamento. Sabe quantos gostariam de estar no seu lugar? Não sei, não, senhora. Eu só me dei porque eu escolho. Eu escolhi você. Eu agradeço a senhora por tudo. Admiro a sua beleza. A famosa daqui admira a sua força e adora o seu estabelecimento.
sair, eu vou gritar. Pode gritar. Ninguém vai te ouvir. Estou dentro do teu pensamento. Te levando nas horas mais difíceis. Você sabe dessa tela? Quanto mais ela queima, mais ela fica pequena. Quanto menor, mais a chama. Assim eu amo. Não deixa a chama apagar. Não deixa. Eu não aguento mais viver com a dor da saudade. Então mata a saudade o quanto antes. Saudade é uma coisa que a gente mata e não faz pesar a consciência. Vai atrás dele, filha. Pensa muito, não. Pensa muito, colora, embaralha as ideias. Pensa, não. Corre atrás do seu homem. Ele vai precisar de você. Quem é você? Me fala quem é você. Procure nas suas memórias. Você fez a mesma coisa com a sua mãe quando tinha a minha idade? Você foi atrás do papai quando ele estava de casamento?
quem eu sou hoje. Onde foi parar a mulher que enfrentou o mundo inteiro para ir atrás do seu homem? Onde foi parar a coragem de superar os obstáculos? Eu me sacrifiquei tanto para criar vocês duas. E hoje eu me sinto tão sozinha. Já não tenho mais razão para nada. Né? Eu só quero o bem de vocês. Eu vou cuidar de você. Promete. Você volta para ter seu filho aqui perto de mim. Thank you.
troca é que pode andar de cabeça erguida e aguentar frio. Eu tenho uma proposta de fazer. Eu dobro o seu salário se você trabalhar 2 turnos. Funciona assim: você trabalha 2 turnos e descansa 1. Você terá o trabalho dobrado, mas também o salário. Você não quer fazer um pé de meia? É a sua chance. Só tem um pequeno detalhe: na sua folga você não pisa na casa de Beatriz. Preciso pensar. Pense no teu filho. Só no que eu penso. Olha só, eu não guardo rancor, apesar de tudo que você me fez. As obras, com toda a pressão do presidente para entregar, são uma verdadeira armadilha. Se fosse um outro, certamente estaria tentando uma vingança. Todo dia um mamado cai lá de cima, direto do chão. A família, ela não fica nem sabendo. Pensa bem. Mas não demora.